E a galera, beleza? Inscreve-se no canal, deixe seu like maroto, tamo junto e nozes. E aí galera do YouTube, beleza? Rony Droid falando, galera, trazer um jogo topzera aí. É o Clash Royale modificado com gemas infinitas e ouro infinito. Topzera mesmo, vão entrar no link que eu deixei aí na descrição do vídeo aí pelo Medium Fire. Vão clicar em download, que eu não vou clicar porque eu já tenho, galera. Aí é só fazer o download e instalar aí, vou estar entrando no jogo aqui, galera. Eu não sei jogar direito, galera. É muito foda mesmo. Super recomendo aí. Inscreva no canal, deixa seu like pra tá fortalecendo, galera. Pode ver que tá aí numa linguagem meio diferente aí. Você pode ver que tá aqui com dinheiro tudo infinito aqui, ó. Nível 13 já. Vou ver se dá pra mudar a linguagem aqui. Não, já tá em português já, galera. Tá topzera. Esse esporte tá melhorando aí, ó. Eu não sei jogar direito esse jogo aí, galera. Nossa senhora. Vou tentar abrir um baú aqui. Vocês podem ver, eu vou abrir aqui, ó. Topzera mesmo, sabendo que funciona aí, galera. Meu Android é o 6.0 aí. Peço desculpa aí pelo barulho, galera. É só ir clicando nas cartas aí, ó. Vocês podem ver que funciona aí. Super recomendo, baixem aí, galera. Nossa, tive que passar um carro agora. Baixem aí, deixe seu like pra tá fortalecendo aí, galera. Eu não sei jogar direito, galera. Tem batalha aí também. Tá tudo infinito. E é isso. Super recomendo aí. E desculpa pelo barulho, galera. Valeu, tamo junto. É nóis.